Salve Maria Santíssima! Sejam todos bem-vindos ao canal A Verdade Católica. E no vídeo de hoje nós queremos trazer aqui para vocês que nos acompanham a nossa visita à belíssima Catedral Basílica de São Salvador, na cidade de Salvador, na Bahia. Então nos acompanhe aí no vídeo de hoje, lembrando a você que não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva, ative o sininho, deixe seu like e também deixe o seu comentário aqui para nós. A você que já é inscrito e nos acompanha diariamente, também deixe o seu like e o seu comentário. Então nos acompanhe aí no vídeo de hoje, a nossa visita a essa bela catedral basílica de São Salvador, na Bahia, trazendo toda a beleza arquitetônica e também um pouco da história desta catedral. Nos acompanhe aí no vídeo de hoje. A atual Catedral de Salvador é, sem dúvida, uma das mais belas igrejas já construídas em território brasileiro. Sua combinação entre pedra e talha dourada transmitem esplendor, equilíbrio e bom gosto em uma intensidade que não deixa nada a dever às construções contemporâneas do velho continente. Entretanto, ela não foi inicialmente projetada para ser catedral. Ela foi construída pelos discípulos de Santo Inácio de Loyola para ser igreja de um de seus colégios. A história desta igreja remonta à chegada oficial dos jesuítas no Brasil no ano de 1549, quando instalaram exatamente neste local o chamado Terreiro de Jesus, ou Colégio de São Salvador. Era o primeiro empreendimento da Companhia de Jesus em terras brasileiras. Como de costume, o primeiro templo edificado não seria a obra definitiva. Consta que a igreja provisória desse colégio foi reconstruída em 1552 e depois um terceiro edifício foi iniciado em 1561 por ordem do governador Mendes Sá. Enquanto o edifício era levantado, diversos religiosos da companhia de Jesus se encarregaram de esculpir a talha da Capela Mor. E em 1672, a igreja, em sua parte estrutural, estava terminada. Faltava a decoração das diversas capelas laterais, que nós estamos vendo aqui no vídeo, que no caso de uma igreja de ordem religiosa, são feitas para permitir que todos os sacerdotes residentes celebrem ao menos uma missa diária, muitas vezes de forma simultânea, como naquela época a missa era somente rezada em latim. Então, cada padre que residia aqui nesta igreja podia, de forma simultânea, celebrar a sua, realizar a celebração eucarística. Em 1694, consta que sete dessas capelas já estavam prontas e douradas, né? Ornamentadas, e uma oitava em fase de acabamento, assim como na talha da Capela Mor. Nessas capelas laterais, todas as obras de douração e entalhamento foram feitas por irmãos jesuítas originários de Lisboa, Coimbra e também de Braga. Em alguns de Braga, né? E em alguns dos altares, eles utilizaram o estilo madeirista, que há algum tempo já não era mais utilizado em terras brasileiras. E em 1746 foi colocada uma grande imagem de Cristo sobre o arco cruzeiro, e na mesma época foram acrescentadas três imagens acima dos pórticos externos: uma de Santo Inácio, outra de São Francisco Xavier e uma terceira de São Francisco de Borja. Com a expulsão dos jesuítas em 1759, a igreja e o colégio ficaram desertos, e então a sé episcopal foi transferida para este local, pois a antiga sé baiana estava em ruínas. Quanto ao colégio, ele funcionou como hospital militar até ser transformado em 1833
em uma faculdade de medicina. Atualmente, a Igreja de São Salvador é a Catedral Basílica de Salvador e também é a Igreja Primaz do Brasil, né? Catedral Primaz, porque é a primeira catedral instituída em solo brasileiro. Queremos agradecer a todos vocês que nos acompanharam aqui no vídeo de hoje. Lembrando a você que não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva, ative o sininho, deixe seu like, seu comentário. Você que já é inscrito aqui no canal e nos acompanha diariamente, também deixe o seu like e o seu comentário. Obrigado a todos que nos acompanharam no vídeo de hoje e salve Maria Santíssima!